sabe como é que bandido acaba, Pedro? Ou embaixo da terra. Ou aqui. Olha. Olha, porra, presta atenção. Tá vendo? Eu lutei contra a cocaína minha vida inteira. O que eu não sabia é que ela ia tirar o meu filho de mim. Eu sou policial! O que é que tu quer, caralho? Eu quero meu filho! Eu só quero o Pedro! O que tá fazendo aqui, pai? Vai embora, porra, eu tô bem! Eu não vou embora sem você! Vai embora, pai! Não, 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 não! Pedro! Tu gosta do teu velho? Pai, é o cara mais foda que eu já conheci. Só não consegui ficar preso. É um cara bonito, inteligente. Faz o teu dinheiro. Tu vai poder fazer o que tu quiser. Eu quis salvar o país. E eu não olhei pro meu próprio filho. Porra do esquema não ficar profissional. Liberdade se compra como qualquer outra coisa. Agora tu tá com cara de ser quem tu é. Eu sou o quê? Você é meu filho. É um pedaço de mim. Não vou desistir de você. Nunca. Bora. Você viu a quantidade de droga que tá entrando? E tá só começando. Você tá caindo num abismo. Se eu quiser morrer, que eu morra! É um marginal! Qual é mesmo o seu nome? Pedro Dom, meu nome.